Pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube. Hoje eu vou estar trazendo aqui uma especificação dessa placa-mãe aqui, né? Essa placa-mãe aqui, pessoal, é uma placa-mãe no modelo P25G, versão 3.0. Uma placa-mãe Intel Pentium 4. Da CPU Socket 478 para processador Intel Pentium 4, tá bom? O FSB de 800 a 533 e 400 MHz. O chipset é o VIA P4M800-8237. A VGA dessa placa-mãe é gráficos Omnichrome 2 3D embutido com 64 MB de memória compartilhada. E essa placa-mãe, pessoal, ela tem dois slots de memória, como vocês estão vendo aqui na foto, né, no vídeo. Duas entradas de memória, né, para socket GIN, de 184 pinos, que suporta dois de 2,5 volts DDR-SDRAMs, né, DDR-400, 363 e 266. O máximo que essa placa-mãe suporta é 2 GB, tá? 2 GB de memória, slot de expansão, né? Ela tem entrada, ela tem uma entrada GP, né, que é 8X. Ela tem três entradas PCIs, slots, tá bom? E também ela tem entrada um slot CNR, tá bom? Que seria esse daqui, ó. Tá vendo? Ela tem entrada CNR, uma entrada CNR. Então, quer dizer, uma entrada CNR, três entradas PCI de slots e uma entrada GP8X. Tá vendo? Bom, o áudio dessa placa é o áudio Connect de 6 canais Realtek ALC655. Tá bom? Em conformidade com as especificações da C97 2.3. Tá bom? Ela tem entrada para teclado e mouse, que seria PS2, né? Como vocês estão vendo aqui, ó. Ó, tá vendo? Deixa eu virar a câmera aqui. Ela tem entrada para PS2, né? Tanto para teclado como para mouse, tá bom? Uma porta paralela, né? E uma porta serial, tá bom? Tem uma entrada VGA, tá bom? Ela tem entrada VGA, quatro portas USB de 2.0, uma porta RJ de 45, tá bom? Uma porta RJ de 45, entrada para áudio, line in, line out e microfone, tá bom? Conector de energia TX de 20 pinos, não é 24 pinos, tá bom? Conector de energia TX de 12 volts de 4 pinos, tá bom? E dois conector USB de 2.0, suporta quatro portas de USB 2.0 adicionais. Dois conector serial ATA, tá bom? Como vocês estão vendo aqui, ó. Vamos para a placa, vamos para a parte interior, né? Que é o que nós vamos ver a câmera novamente, a parte interior. Dois conectores serial ATA, tá bom? Um botão conector LED de painel frontal e um conector de áudio de painel frontal. Conectores CPU SWS da fan, né? E um conector IRDA para CIR, para CIR, né? Bom, e para nós finalizar aqui, pessoal, né? Sendo uma placa-mãe Pentium 4, que eu acredito que hoje em dia são, não é todos que usam, mas aquele que é colecionador sabe como utilizar uma placa dessa, né? Para jogos básicos, né? De Super Nintendo, Mega Drive, multijogos, enfim, né? Até outras coisas mais. O sistema de BIOS dessa placa-mãe aqui, tá bom? Até esqueci também que ela tem entrada para disquete também, tá bom? Tá aqui, ó. Tem entrada para disquete, um conector suporte de disquete 360K 2.88M, né, byte, três modos FDD ou LS120, tá bom?
E o sistema de BIOS é o ARD 2MB Flash ROM, né? Formato do micro ATX. E é isso aí, pessoal. O básico da placa-mãe que nós estamos oferecendo para você. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Lembrando que a placa-mãe, toda placa-mãe tem uma especificação. E eu dou o básico da placa-mãe, né? Só para vocês saberem mais ou menos quais são as partes que a placa-mãe tem, né? O conjunto que ela tem, né? E na verdade são divididos. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e até a próxima.